Seu nome? É Fábio Viana, Okay, trabalho com treinamento corporativo, tá. Foco em criação de relatório. Tá bom. E quem é o teu cliente Dell? É Alexandre, 35 anos, tem um filho, pode se chamar Enzo, trabalha em empresa multinacional, okay. Grande porte, e ele é um analista. Analista. Pode ser de finanças, de RH, de marketing, enfim. Tá ele bom. Monta relatórios que pessoas usam para tomar decisão. Tá bom. Mas ele é vai ser o consumidor, mas ele não é o comprador. Às vezes, sim. Às vezes, sim? É, não é quem compra, ele pede para comprar. Exatamente, ele é o influenciador. Isso, né? Ele demanda compras. Exatamente. Tá. Ou então, compras ou RH. Mas ele demanda? Sim. Não, é, não vem de outro lugar a ordem? Eu tenho os dois casos, eu tenho esses dois públicos, na verdade. Tá bom, mas tem o caso que ele demanda, então. Sim, sim. Legal. Então... Qual, me fala uma característica do teu treinamento. É de 4 dias. Ele é um curso de imersão também. É de 4 dias? Sim. Primeira coisa que eu penso, quando você fala 4 dias, eu penso o seguinte, cara, será que eu preciso de 4 dias para aprender a escrever um relatório? Precisa, e normalmente as pessoas podiam até ter mais tempo. Tá bom. Mas tem essa objeção ou não? Não. Não tem? Não. Tá bom. Então, é um curso de 4 dias, é característica. Qual o benefício disso? Ele se concentrar 4 dias fazendo a mesma coisa, sem se distrair com outras atividades. E o que, que isso gera? Qual o benefício disso? Produtividade, quer dizer, ele aprende muito em pouco tempo. Eu acho que isso dá foco para ele. Eu acho que é principalmente isso, porque o que tem de parecido é normalmente é curso noturno, é curso de curta duração. Então, na verdade, os 4 dias dão para ele essa velocidade. Em muito pouco tempo, ele adquire um conhecimento para poder mudar os relatórios ou melhorar os relatórios. E o que, que isso causa na vida dele, quando ele melhora os relatórios dele? Mais segurança, porque como pessoas tomam decisão em cima do que ele faz, ele precisa ter certeza de que o que ele está fazendo está sendo compreendido. E quando ele faz melhores relatórios, isso aumenta a chance dele de promoção? Eventualmente. Não é uma coisa... Não. Eu acho que é um pouco de status, e mais essa questão de controle e segurança. Tá bom. Porque ele, normalmente, ele perde muito tempo com... Perdendo tempo com relatório. Eu gosto de dizer que ele aperta parafuso. Então, na verdade, ele faz a transformação de ele ser um pedreiro de relatório para um engenheiro de relatório. Ele começa a gerar mais valor. Tá bom. Sobra tempo para ele gerar valor, na verdade. E, normalmente, ele aprenderia isso em quanto tempo, se não fosse numa imersão de 4 dias? Uau. Coisa de 2 meses, provavelmente. 2 meses. 3. Quer dizer, vamos botar aí 2 meses, 60 dias. É, por aí. Ao invés de ele demorar 60 dias, ele vai demorar 4 dias. Exato. Então, só para a gente deixar a conta redonda, daria para falar, aprenda a fazer relatórios 10 vezes mais rápido e deixe de ser um pedreiro de relatório para ser um engenheiro de relatório. Sim. Legal. Legal. Então, legal. O benefício é 10 vezes mais rápido, o grande benefício. Sim. Porque 10 vezes mais rápido ele vai deixar de ser o pedreiro de relatório para o engenheiro de relatório. Isso. Legal. Vamos para mais uma. Tem mais uma aí? 100% prático. Tá bom. Ele aprende fazendo. Aprende fazendo. É um curso... Tá. Na verdade, a gente monta por volta de 15, 16 relatórios diferentes ao longo do treinamento. E desde o primeiro minuto é sempre prática, na verdade. Tem um pouco de teoria para ele aprender a fazer relatório direito, né? Porque tem muita gente, na verdade, que os relatórios são porcarias. Tem esse problema de conceito também. Mas ele aprende o conceito enquanto se faz. Dá para falar que o relatório estrutura... O pensamento dele com relação àquele tema, àquele assunto, ele consegue ter uma visão mais clara quando ele faz o relatório? Sim. O relatório responde a perguntas, né? Tá então, bom. Na verdade, ele vai ter perguntas que o relatório deveria responder. Bem feito, pelo menos. Dá para falar que, uma vez que ele tem um conhecimento mais preciso, mais claro, ou ele tem mais conhecimento, ele tem mais clareza daquele tema, porque eu estou sempre buscando ou felicidade ou dinheiro. Perfeito. Felicidade é status, as pessoas elogiarem o relatório isso, dele, o líder dele chegar e falar, cara, excelente relatório, legal, isso é felicidade. Sim. Mas eu também estou procurando dinheiro, que pode ser a promoção, que pode ser ele ganhar uma avaliação 360, ele tem mais pontos.
Dá para falar isso? Isso acontece? Eu acho que o benefício, acho que talvez seja um pouco mais subjetivo. Acho que essa questão de reconhecimento. Quando eu tive feedback de aluno, ele diz, uma vez um falou, todo mundo na empresa sabe que sou eu quem sabe fazer gráfico que as pessoas entendem. Tá então, bom. Eu acho que é esse benefício subjetivo. Ele perceber que o trabalho dele realmente agrega valor. Porque, normalmente, a pessoa que monta relatório, ela perde muita produtividade. Quando ela fica muito tempo montando planilha, fazendo fórmula, coisa que não agrega valor, realmente apertando o parafuso. E, na verdade, no treinamento, o que ele faz é virar essa chave. Então, ele passa então, a percepção de que ele consegue agregar valor com o que ele está fazendo. Que ele não vai simplesmente gerar um relatório vai e vem, como eu digo, porque ele faz, a pessoa entrega, se não foi o que pediu, e aí volta para ele, aí ele refaz. Então, ele tem um pouco mais essa capacidade analítica de falar, não, espera aí, eu sei o que mostrar para esse cara aqui. Tá bom, produtividade, então, é um ponto de valor importante, produtividade, inclusive. E acho que os benefícios das pessoas falam, poxa, esse cara sabe fazer relatório. Numa reunião que esse relatório é apresentado, é comum o líder dele, que recebeu o relatório, levar ele junto para a reunião para ajudar a explicar? Não. Não é comum? Não, não. Normalmente ele entrega, ou ele joga no PowerPoint e manda para quem vai decidir. Tá, por isso que é importante estar bem feito. Então, quer dizer, o principal benefício é produtividade, ele perde menos tempo fazendo relatório, isso. Menos retrabalho, exato. Então, com isso daí, ele consegue entregar uma vez só o relatório, reconhecimento, então ele tem o status do líder reconhecer, cara, excelente relatório, sim. Ficou muito claro, sim. E ele aprende a fazer tudo isso 10 vezes mais rápido do que um curso tradicional. Sim. Legal, então esses são benefícios bons. Porque aí, a partir de produtividade, você consegue desdobrar várias coisas, status, um monte de coisa também, mas eu ainda estou procurando algo mais tangível. Além do reconhecimento, que é uma coisa, é o tapinha nas costas, legal. Sim. Se você encontrar alguma coisa mais tangível, que seja uma situação cotidiana real, que o cara olha e fala, pô, eu quero passar por isso, então tem. Existe uma chance muito grande da pessoa, do teu gerente, do teu supervisor, ele falar para você, foi um dos melhores relatórios que eu li, eu entendi exatamente o que eu tenho que apresentar e tomar a decisão. Legal, parabéns. Legal, isso é uma situação. E isso tem uma coisa tangível. Mas se você chegar em algo mais tangível ainda, por isso que eu estou falando de levar para reunião, gerar economia para a empresa. Mas aqui não é ele que vai gerar. A questão da decisão bem tomada acaba gerando essa economia. Eu já tive feedback de um que falou, eu montei um relatório do zero. Como? Hora extra. Sim, nesse ponto de vista. Eu acho que é o tempo, né? Então... ele, ao invés de estar em casa, como gosto legal. De dizer, fazendo o que é importante, isso que importa. É uma coisa tangível. Tangível, sim. Quantos dias ou quantas noites você não ficou na empresa depois que todos foram embora, com aquele ambiente completamente apagado, só com a sua luz acesa, a sua baia, a única luz que tinha, e você sabendo que você deveria estar em casa, a sua esposa já te mandou mensagem e você responde para ela. Eu já estou indo, só que eu tenho que acabar um relatório. E você ainda não sabe se aquele relatório será definitivo, porque você já está na segunda tentativa de entregar um relatório conciso, claro e prático, e você ainda está inseguro se você não tem que vai ficar mais uma noite refazendo aquele relatório. Legal. O quanto que vale você passar as suas noites em casa sabendo que o relatório vai e não volta? Porque você não é mais um pedreiro de relatório. Agora você é um engenheiro de relatório. Uau. Beleza? Opa. Isso é tangível? Opa. Legal. Que bom, maravilha. Palmas.